para Vitória Régia. Ela faz esse galinho com as folhinhas pequenininhas que eu vou fazer e faz também, né, com as folhas gigantes, se você quiser fazer uma planta. Então vou mostrar, olha a beleza, olha o que é que eu fiz. Eu peguei essa pétala, olha só, essa pétala aqui, trouxe ela pintada, já pintei, mergulhei no amarelo, depois mergulhei no verde. Ficou essa tonalidade, ó, linda. Deixa eu lhe mostrar como ficou a pétalazinha dela, ó. Deixa eu lhe mostrar aqui uma. Olha só, aqui, essa daqui que tá solta, ó. Aqui já tá frisada, ó, aqui ela tá lisa, certo? Aqui eu pintei primeiro, olha só que interessante, essa aqui já fica diferente. Eu pintei primeiro, né? O EVA é verde, que é esse mesmo verde aqui, ó. Eu mergulhei na tinta amarela, depois eu mergulhei no verde. E aí ficou manchadinho assim. Só que eu pintei tudo de uma vez, tá certo? Aí quando eu frisei, depois eu vim e frisei aqui, ó. Frisei aqui, ó. Ó. Olha o tamanho, para o tamanho da peça. Aí eu vim e frisei aqui, ó. Gente, você faz ela do tamanho que você queira aqui dentro. Olha, eu fiz pequenininha. Porque aqui é um galinho, né? É um galinho de... Né, gente? Um galinho, né, gente? Um galinho de Vitória Régia. Um galinho de Vitória Régia. Tá certo? E esse galinho de Vitória Régia, você faz qualquer complemento com ele, viu? Esse que eu vou fazer pra vocês, tá bom? Então aqui, ó, tem aqui ele pintado já e aqui tem ele frisado que nós frisamos. Pronto, agora eu vou mostrar pra vocês como fazer o galinho. Aqui você vem, cola o talinho, você pega um pedaço de talo, não é isso, ó? Pedacinho de talo aqui, ó. Corta. Não precisa ser muito grande o arame, porque o arame você pode usar em dois pedacinhos, em duas pétalas. Você vem, passa cola, ó. Passa cola, aí cola aqui, ó. Passa um pouquinho de cola aqui na ponta, na pontinha. E fecha, ó. Bem prático, gente, bem fácil, ó. Fechei, ó. Pronto, só isso. Já tá feito o galinho, certo? O aramezinho aqui, você já faz da tonalidade, da mesma tonalidade. Deixa eu mostrar aqui como ficou as nossas pétalas, ó. Todas já pintei, ó. Tá certo? Já ficou pintadinha no amarelo, ó. Eu fiz o estalinho pintadinho no amarelo. A cola mancha um pouquinho, né? Porque a cola, ela no amarelo geralmente faz, às vezes dá uma manchadinha, viu? Já me perguntaram como fazer isso. É você, né, botar pouca cola. Aí você consegue fazer com que ela, né? Mas a cola tem que ter um bico, né? Tem uma colinha do bico modelador que aí você consegue botar pouca cola. Aqui, às vezes, esse bico dessa cola, ela solta um pouco mais. Mas olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Como essa tá... Eu botei bem pouquinha cola, né? Então, ó, aqui também não manchou, ó. Ó, certo? Então, quando manchar, você já sabe. É botar pouca cola. Então, aqui, ó, já tenho aqui alguns galinhos, ó. Algumas folhinhas soltas. E aqui tá as folhinhas que nós vamos usar para fazer o nosso galinho. Vou pegar aqui o arame, ó. Tá o arame aqui. A gente vem agora e vai fazer o quê? Nós vamos começar a fazer o nosso galho. Esse galinho aqui, ele é diferente um pouco. A gente começa, a gente vai pegar aqui a fita crepe. Sempre é bom engrossar um pouco o caule, certo? Sempre é bom engrossar um pouco o caule. Aí você vem aqui, ó, e vai enrolando, ó. Enrola um pouco. Só precisa uma vez. Viu? Passa a fita floral só uma vez. O caule não precisa ser muito grosseiro. Então, esse galinho aqui é o galinho, né, de Vitória Régia para complemento, tá certo? Vitória Régia Mirim para complemento. Então, aqui, ó, já coloquei. Vou pegar essas duas sem. Ó, essas duas não tem. Pode dar uma olhadinha aqui, ó. Essas duas folhinhas não tem nada, tá vendo? Ó, a gente vai fazer o quê? Nós vamos passar um pouquinho de cola aqui, ó. Um pouquinho de cola. Aqui nenhuma. Aqui um pouquinho na outra, ó. E aqui a gente vai fazer o quê? Nós vamos colocar aqui na pontinha, ó. Ó. Cola aqui uma, ó. Passa um pouquinho de cola aqui, ó. E vamos fechar, ó. Então, eu fechei uma aqui. Certo? Aqui eu passo cola, fecha a outra, ó. A cola já vai manchando, olha só. Mas quando você fecha, ela deixa de aparecer essa manchinha. Aí você vem com a outra aqui, ó. E fecha aqui, ó. Ó. Pronto, fechei. Tem que ser mais em cima para não aparecer a partezinha branca, né? Porque aí, logo após, é que a gente cobra. Aí vem e fecha aqui, ó. Pronto, ó, fechei. Ok? Pronto, aqui eu vou passar agora a fita floral.
Ó, passa a fita floral, desço um pouco. Ó. O arame, você pode usar um arame maior, dependendo do tamanho do arranjo que você vai colocar o complemento, tá bom? Aí a gente vem agora, ó, com essa outra folhinha aqui, ó. Aí você vem e encaixa aqui, ó. Ó, folhinha. Você já puxa um pouco aqui, ó. Colocar essa fechadinha aqui, umas menorzinhas aqui pra gente. Aqui eu venho e entorto, ó. Entorto ela aqui e boto uma aqui, ó. Bem no pezinho, ó. Uma aqui. Aqui eu venho, coloco outra. Eu vou procurar outra menorzinha, ó. Mais baixa. Certo? Mais baixa um pouquinho. E vai colocando, ó. Gente, fica muito lindo esse complemento. Aqui é outro modelo de complemento que eu estou fazendo, viu? Ah, professor, isso tem na natureza? Tem sim. Você dá uma olhadinha lá, você vai descobrir que linda, que coisa linda fica esses complementos para você botar nos arranjos. Aí vem com outra aqui, ó. Aí vai enrolando. Esse aramezinho tem que ter, por quê? Porque esse aramezinho ele vai fazer com que ele movimente, né? Que você movimente esse galinho. Movimento a folha, né? Você faça um movimento na folha. É, ó. Vem com outra aqui, ó. E vai amarrando, ó. Vou pegar os menorzinhos aqui pra gente ir colocando, ó. Ah, professor, eu queria deixar o caule dele maior. Pode sim, não tem problema nenhum. Eu é porque estou fazendo esse modelo, mas daqui você usa a sua criatividade e faz qualquer outro. Qualquer outro galinho desse você pode fazer, certo? Você é que vai optar pelo tipo de galinho que você quer utilizar fazendo as folhas, usando, colocando as folhinhas. Você vem aqui, ó, aperta e vai descendo até embaixo, colocando e fechando, ó. Eu quero que ele fique, né, juntinho, tá certo? Por isso que eu estou colocando para ele ficar juntinho. Aí venho. Vou passando aqui, ó. Vou descendo até embaixo. Esse galinho aqui pode ser maior, professor? O arame? Pode sim. O arame pode ser maior. Eu estou fazendo ele desse tamanho só para mostrar aqui para vocês. Mas você pode fazer ele para um arranjo até de 1 metro. Você faz o galho e fica a coisa mais linda. Você fazendo, você se apaixona pelo galinho. Tem, ó. E serve para todos os trabalhos que a gente fez de arranjos. Todos os arranjos que a gente usou nesses, todas essas aulas nossas anteriores, você pode usar esse galinho aqui e todos os galinhos que a gente vai fazer aqui nessa aula para vocês, né? Que a gente vai fazer alguns miolos também bem bonito aqui para vocês colocar também, ter opções na hora de montar o seu arranjo, você ter essas opções. Esse aqui eu vou deixar fora, vou colocar só até aqui. Pronto. Agora vamos organizar para ver como ficou o nosso galinho, né? Nosso galinho de Vitória Régia para ornamentação, para complemento, né? Para ornamentar os arranjos. Aí você vai puxando, ó. Vai puxando, ó. Que lindo. Puxar aqui desse lado, ó. Vai puxando, porque tem um aramezinho justamente para isso, ó. O arame é para isso, ó. Para você movimentar, ó, e abrir, ó, para fazer esse design bem bonito, ó, ó. Esse aqui também vem, ó, abre. Esse aqui também você vai abrir, ó. Ó, que lindo. Gente, fica um espetáculo. Isso nos arranjos dá uma beleza que você nem imagina, viu? Ó. Olha que coisa linda. Ó, vou mostrar para você aqui, ó. Que coisa linda para você ornamentar. Olha só, nós temos o primeiro e temos o segundo, ó. Certo? Olha que coisa linda.